DIVERSãos em Trolando a Sofia. Sofia, aqui tá seu presente. Você quer brincar de adivinhar? Como assim, Bu? É bem simples, Sophie. Se você acertar o que tem no embrulho, não leva castigo nenhum. Mas se você errar... Castigo, Bu? Eu não quero brincar disso. Vai, Sophie, vai ser legal. Por favorzinho. Tá, eu brinco com uma condição. Qual? Se eu acertar, quem leva o castigo é você. Tá bom. Combinado. Pode começar, Sophie. Tá muito fácil isso aqui. Eu já sei o que é, Bu. Eu acho que aqui dentro tem um tablet. Errou! Eu vou pegar seu castigo. Eu já volto. Sofia, olha o que eu tenho aqui. Ah, não, Bu, um balde isso de não. tinto pra passar em você. Eu não vou brincar. Tchau. Ah, Sofia, pode voltar aqui. A gente combinou. Mas, Bu, você vai sujar toda a minha cara de tinta. Daqui a pouco eu tenho que ir pra escola. Sofia, mas depois você lava, não custa nada. Eu já vou fazer uma marquinha, eu prometo. Ai, tá bom então, vai, faz logo, vai. Tadinha da Sophie. Vai, Sophie, vem cá. Ai, eu não acredito que eu tô deixando você fazer isso comigo, viu? Vamos ver como tá ficando. Pronto. Tá linda, Sofia. Ai, Bu, que maldade. Você não tem dó de mim, é? Eu tenho, Sophie. Mas não tá tão ruim assim. Parece que você passou blush. Blush, parece nada. Tá, vai. Pode tentar de novo, Sophie. Ai, eu não quero errar de novo. Eu já sei, Bu, o que tem aqui. E aí, Sofia? Eu acho que é um caderno de unicórnio que eu vi lá no shopping. Sofia, sinto informar, mas não é um caderno de unicórnio. E você errou de novo. Eba! Ah, essa não. Calma, Sophie. Eu já volto aqui. Espera só um pouquinho. Ai, essa não. Mais tinta. Calma, Sofia. Não vai doer nada. É só uma tintinha azul, ó. Vai, vira o rostinho. Coitada da Sofia. Eu tô judiando dela. Mais um pouquinho do outro lado. Vira aí, Sofia. Tá muito engraçado isso. Tá engraçado, é? É, tá engraçado, Sophie. Como que eu vou pra escola assim? Ai, gente. Será que a Sofia ficou brava comigo? Sofia! Precisava falar assim comigo? Eu tô só brincando com você. Me desculpa, tá? Mas, Bu, olha como eu tô ficando. Toda azul e vermelha. Mas não tá feia. E como que eu vou tirar isso depois, me diz? Mamãe vai ficar super brava. Ai, é verdade, né, mamãe? Ah, já sei. A gente compra uma água ali naquela barraquinha, ó. Viu? Nem é tão difícil. Vai, Sophie, tá acabando. E outra, você vai amar o presente. É um presente super lindo. Ai, tá bom, Bu. Vamos voltar lá, vai. Sofia, adivinha o que tem? O que será, hein? O que é, Sophie? Olha, eu acho que é um celular. Celular desse tamanho, Sofia? Tem certeza? Eu acho que você colocou nessa embalagem só pra não descobrir. Pessoal, sinto informar que não é um celular. E mais uma vez tem castigo pra Sophie. Eu já volto, Sofia. Ai, tem várias cores ainda. Será que ela vai ficar brava se eu pintar ela de tinto preto? Pessoal, olha só que preto esse tinto. Vai ser legal. Sofia, posso passar essa tinta em você? Pode, né? Eu já tô toda colorida mesmo. Agora você pode tudo o que quiser. Pode me pintar de preto, que eu não vou ligar. Tá bom, então. Vira o rostinho. Mais um pouquinho aqui na sobrancelha, embaixo da boca. Pronto, Sophie. Sofia, tá parecendo um panda. Sabe que eu tô começando a achar divertido isso, viu? Vai, Sophie, se esforça que agora você vai acertar, hein? Eu tenho certeza. Deixa eu ver o que tem aqui. Pera aí que agora eu vou acertar. Vai, Sophie, pensa que é uma coisa que eu mais gosto nessa vida. Bom, se é uma coisa que você gosta, então é de comer. Não, não é de comer. Eu já sei o que tem aqui, Bu. É uma roupa da Barbie. Gente, ela tá chegando perto. Sophie, quase que você acertou. Sério, Bu? Mas foi quase, né? Eu vou ter que te dar outro castigo. É o seguinte, Sofia. Dentro desse copo tem uma chupeta. E eu quero que você pegue ela com a boca, sem encostar a mão, tá? É bem facinho. Bu, me desculpa, mas eu não vou colocar minha cabeça cheia de tinta nesse pote com água. Vai virar uma meleca.
bom, vai. Só eu mesmo pra aceitar fazer isso. Sofia! Sofia! É difícil aqui. Consegui pegar, Bu. Olha aqui, ó. Ai, Sofia, até que não foi tão difícil, né? Não foi. Ainda mais falar com essa chupeta na boca. Pode tirar, Sophie. Ai, coitada, viu? Olha, pra te ajudar, dessa vez eu vou te dar mais uma dica. Tá bom, vai, fala aí. Então, esse presente tem a ver com a Barbie. Eu já dei 2 dicas. Agora é só você falar certo que não vai ter mais castigo. Tá, então é uma coisa que você gosta muito, não é de comer e é da Barbie? Isso mesmo. Então eu já sei, é uma boneca Barbie. Ai, Sofia, você quase acertou, mas não é isso. E vai ter outro castigo. Eu vou colocar essa venda no seu olho e você vai ter que descobrir o que eu tenho na mão. Ai, tá, Bu. Fecha o olho que eu vou colocar a venda. Não vai espiar, hein, Sofia? Não vou. Abaixa as mãozinhas. O que tem aqui? Socorro! Tira essa lesma da minha mão. Calma, Sofia, calma. Tá gelado e tá se mexendo. Calma. Eu vou chorar. Tira isso daqui, por favor. Eu vou tirar. Credo, é só um slime. Ai, pra que tanto medo, Sofia? Ai, Bu, só você mesmo. Eu achei que fosse uma lesma. E você acha que eu ia ter coragem de pegar uma lesma na mão? Ô, Sofia, mas olha só essa prata que eu comprei. Não é linda? Põe a mão. Que legal, Bu. Nossa, é muito legal mesmo. É meio melequento, meio molhado. Sofia, esqueceu que você tem que descobrir seu presente? E é bom você acertar, porque acabaram os castigos. Ufa, até que enfim. Me dá mais uma dica e eu descubro. Tá, eu vou dar uma super dica. E todo mundo lá de casa vai saber o que é. Esse presente vai deixar você mais linda do que você já é, Sofia. Eu já sei. É um kit de maquiagem da Barbie. Eba! Até que enfim, hein, Sophie? Mas na verdade tem mais coisa. Vamos abrir juntas? Uau, que lindo, Bu! Ai, eu amei! Quanta coisa da Barbie. Tem um batom, anel, lacinho de cabelo e uma maquiagem linda. Você vai deixar eu usar com você, né, Sophie? Ai, Bu, eu vou. Fique tranquila. Mas vamos embora agora porque já vai escurecer. Pessoal, enquanto a gente toma banho e tira toda essa sujeira, a mamãe vai mostrar meu presente pra vocês, tá? Um beijo, amores! Não esqueçam de deixar um mega like pra mim, hein? Beijinhos! Ai, Bu, vamos pro banho. Vamos! Apresentação Little Dolls, da DIVERSãos.